Júlia? Ju? Você se acaba? Como entrou sem golpear? Quem te deixou passar? O argentino! O que, que eu fiz de errado, Vanão? Você é corno, mas você é dublê. Pouquíssimos dublê corno que existe no mundo aí. Um nome traído. O certo era ir pra Argentina agora e pegar a namorada desse Ih, cara. Ih, que porra, que sonho lindo, Brasil! Um pegador incontestável. Buenas. Buenas tardes, linda. Um chefe de cozinha muito famoso. Que cara que vocês acá? Vão até a Argentina por uma questão de honra. A partir de agora, a gente vai vingar a sua honra e a honra do Brasil de cada argentino que cantou Disse-me que se sente bêbado em Copacabana. Que certo, che? Contra onda negra? Eu te amo, Bruce Willis. A partir de agora é balada. Balada. Você tem que falar com a boca mole. Gracias, de nada. Felipe Rocha. Eu não sou um cara vingativo. Essa ideia dessa viagem... Daniel Furlan. Tua mulher acabou de dar pra outro cara na tua frente. Irmão, você nunca mais na sua vida você dá um tapa... Pro argentino! Leandra Leal. O que você tá fazendo aqui? E um grande elenco de argentinos boludos. Ei! Estamos indo em la mesma direção? Vamos a Buenos Aires? Evidentemente se jodió el radiador porque este coche está más caliente que Brasilia en carnaval. ¿Quién es el mejor jugador de fútbol de todos los tiempos? ¿Quién será? La vingança. Ela estava deitada. Sim. E o chefe, o patrão, em cima, fazendo penetração frontal e também lateral. Hombre, está tudo bem. Breve nos cinemas.